E Deus criou o mundo. Criou o céu, a terra, as estrelas e o mar. E Deus fez o homem e deu a ele a fé, a esperança para se reencontrar nos momentos mais difíceis. E num esforço supremo para levar Deus até você, aqui está o pregador da fé, Pastor Joaquim Gonçalves, nos traz Fé para Vencer. Eu que uma vez estive morto em pecado e transgressões, contudo vivo, não eu, mas Cristo vive em mim, possuindo todas as coisas. E Melquisedeque, rei de Salém, trouxe pão e vinho, e era este sacerdote do Deus Altíssimo, e abençoou e disse: Bendito seja Abraão, do Deus Altíssimo, o possuidor dos céus e da terra. A natureza e eu. Irmão Humberto cantando em momentos no tabernáculo da fé. Me alegra ver a luz do dia quando o sol vem despontando, ouvir diversos passarinhos gorjeando, agradecendo pela noite que passou. Me alegra ouvir o som das águas escoando na cascata, sentir a fresca brisa vir por entre as matas, sendo aquecida pelo dia que raiou. Me alegro em poder a Deus agradecer por fazer parte desta bela criação. Então me junto a ela com todo o meu ser, dando louvores com todo o meu coração. Me alegra ver o João de Barro sua casa edificando, sentir das flores o perfume exalando, e com suas cores o caminho a enfeitar. Me alegra ver as grandes árvores, suas folhas balançando, a natureza em grande festa se alegrando, em gratidão pelo seu grande Criador. Me alegro em poder a Deus agradecer por fazer parte desta bela criação. Então me junto a ela com todo o meu ser, dando louvores com todo o meu coração.
me alegra ver quando a tardinha bem serena vem chegando e os passarinhos novamente se aninhando, agradecidos pelo dia que se vai. Me alegra ver por sobre os montes quando o sol vai se ocultando e os noturnos pelas matas vir chegando. Como me alegro em ver a criação de Deus. Me alegro em poder a Deus agradecer por fazer parte desta bela criação. Então me junto a ela com todo o meu ser, dando louvores com todo o meu coração. Me alegra ver quando a noitinha silenciosa está pairando, sentir o orvalhar do céu cair molhando, umedecendo a terra do seu Criador. Me alegra ver o céu tão vasto, ponto a ponto estrelado. Então eu sinto sua presença ao meu lado, pois posso vê-lo em tudo que sua mão criou. Me alegro em poder a Deus agradecer por fazer parte desta bela criação. Então me junto a ela com todo o meu ser, dando louvores com todo o meu coração. Me alegro em poder a Deus agradecer por fazer parte desta bela criação. Então me junto a ela com todo o meu ser, dando louvores com todo o meu coração. Eu que uma vez estive morto em pecado e transgressões, contudo vivo, não mais eu, Cristo vive em mim. Uma das grandes mensagens do profeta de Deus para esta era é esta: possuindo todas as coisas. Interessante que podemos tomar esse conhecimento, que até certo ponto é natural para um cristão, para possuir todas as coisas, é necessário, antes de tudo, que seja possuído por Cristo. Porque todas as coisas são de Jesus Cristo. Então, sendo uma nova criatura, que é a única condição para ser possuidor de todas as coisas. Ser uma nova criatura em Cristo Jesus. É uma linguagem de São Paulo que traduz a realidade sobre a vida cristã.
Eu sou uma nova criatura em Cristo Jesus. Foi a convicção do apóstolo. Herdeiro da promessa. Está aí a condição. Para ser um herdeiro, primeiro é ser uma nova criatura em Cristo Jesus. Se está pensando em possuir todas as coisas, o que significa a vida eterna, essa terra restaurada, que será o céu da eternidade para a Igreja do Senhor Jesus Cristo, tem que pensar antes em ser uma nova criatura em Cristo Jesus. E você pode anotar isto, que nenhum credo, nenhum dogma da melhor organização evangélica pode operar este fenômeno em quem quer que seja. Agora, se tem alguém lá que é uma nova criatura em Cristo Jesus, isso eu não discuto. Mas se o é, reconhece que é verdade. Ela não foi transformada em nova criatura pelo credo, pelo dogma, pela cartilha de uma igreja. Isto só acontece através de uma experiência individual com Deus, através do Espírito Santo, que só usa exclusivamente a palavra. Você não tem onde sair disto aqui. É uma parede de um lado, intransponível, uma parede do outro, intransponível. Tem que seguir em frente. É a verdade. Então, aquela terra realmente existe e ela está prometida pelo mesmo Deus que prometeu a Abraão, a Israel. E quando ele fez a promessa, a terra era invisível aos olhos deles. Como esta terra em glória é invisível aos nossos olhos. E pela lógica, é impossível que esta terra venha se transformar em glória, em céu, em um Éden novamente. Então, é esta terra que é aquela que pertence a todos que passaram por esse sistema de um novo nascimento, batizado com o Espírito Santo, vivificando assim a palavra de Deus em seus corações. Josué e Caleb se levantaram da morte, do pessimismo, da mensagem da razão e da lógica. É triste, como foi triste para eles estar rodeado de pessoas que só pensam, analisam através da razão, daquilo que sente, daquilo que vê. E foi isto que aconteceu. Os tais voltaram reconhecendo que a terra era maravilhosa, trazendo frutos dela.
mas a mensagem deles foi a mensagem da razão. O preço era muito alto em relação à luta que eles tinham que ter para tomar a terra. Mas Josué trouxe de volta a evidência e mostrou realmente o que significa Josué no Velho Testamento, o Espírito Santo. O Espírito Santo traz evidência das promessas divinas. Ele não tem outro meio para consolar os crentes a não ser através disto, a não ser através das promessas. Então, a declaração de Josué foi esta: eu tenho. E Caleb, de pé junto com ele, representando aqueles que estão nisto, de corpo, alma e espírito. Sou um herdeiro, somos herdeiros. Ah, sim. O filho do rei é herdeiro de todas as coisas. É herdeiro do seu reino. A Bíblia diz assim. A Bíblia afirma desta forma. A Bíblia vai além, muito além dessas histórias de igreja. Vai muito além de comemorações de nascimento de Jesus, de paixão de Jesus. A Bíblia vai muito além de dons carismáticos, vai muito além de cura divina, vai muito além de tudo que se pode alcançar nesta dimensão, dentro dos limites humanos. Ela é o mapa para o invisível. Por isso, ela deve ser aceita por fé, como existiu Israel dentro de Israel. Existe uma Bíblia dentro da Bíblia. Essa Bíblia que todo mundo pode carregar, tudo quanto é mulher em qualquer estado. Todos os homens podem ter em suas mesas, estantes, tem uma Bíblia lá dentro desta Bíblia que eles não podem ver, a não ser pelo autor da Bíblia, que é o Espírito Santo da Graça. Ela é viva. Ela tem a sua essência em promessas, nas suas entrelinhas, e que não podem ser vistas por teólogos, por eruditos, por homens que estudam a Deus, mas sim por homens que conhecem a Deus, que experimentam a Deus. O mesmo Deus que deu a promessa a Israel daquela terra prometida, e que então era uma terra invisível para eles. A mesma Bíblia, o mesmo Deus, nos deu a promessa da vida eterna. E o Espírito Santo dá testemunho disto. Paulo disse que o Espírito de Cristo testifica dentro de nós que somos filhos de Deus. São João
O apóstolo afirma isto. Cristo está vivo. Ele não está morto. Ele não é objeto de paixão. Ele não é objeto de comemoração. Ele, para começar, não é um ídolo. Ele mora de uma forma viva, evidente, no nosso meio, mora em nós. Ele disse assim: vou e venho para vós. O Espírito de verdade, que o mundo não pode ver, não pode conhecer, é a Bíblia dentro da Bíblia. Mas que habita convosco e estará em vós. Porque esse é o grande mistério tríplice de Deus. Pai, Deus sobre nós. Filho, o mesmo Deus conosco. Espírito Santo, o mesmo Deus em nós. Em nós, em você. Então, Deus em Cristo, Cristo na igreja, a igreja no reino restaurado. Aí sim, agora encontramos o lugar da verdade. E você não tem para onde sair, nem para a esquerda, nem para a direita. Porque você está com Josué. E foi isso que Deus disse para ele. Veja aí, em Josué capítulo 1. Não te desvie nem para a esquerda, nem para a direita. Não tem outro caminho. É o caminho da vida eterna. E esse caminho fez esta declaração: eu sou o caminho. É a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Não é ninguém vai, é ninguém vem ao Pai senão por mim. Aleluia. Ele não pode tirar definitivamente isto de você. Esta é a vida que Satanás não pode tirar do cristão. Ele pode levar o seu corpo à lepra. Ele pode levar seu corpo para apodrecer numa sepultura. Mas ele não pode tirar esta vida. Onde está a morte, o teu aguilhão, inferno, sepultura, a tua vitória. Ele não pode tirar isto de você. Tirou tudo de Jó, mas não pôde tirar isto. Ah, você deveria saltar, glorificar a Deus por você se encontrar nisto. Esse é o estado do cristão. Esta é a verdade do cristão. Esta é a realidade do cristão. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Ouvintes, escreva-nos pela caixa postal de número 15.020, 15.020, CEP 74501-970, Goiânia, Goiás. O nosso endereço na internet é www.apalavraoriginal.org.br. Volte a nos ouvir amanhã novamente neste mesmo horário, esta emissora, se o Senhor nos permitir, com fé no Filho de Deus, a fé que vence o mundo. Sempre reinas, Emmanuel.
Senhor, consola.